Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma subtração. 45 menos 9, quanto que dá? Antes de continuarmos, já deixe o seu like para dar uma força para o nosso canal. Galera, perceba que eu escrevi o 9 abaixo do 5. Por quê, professor? O 9 sozinho assim representa o quê? 9 unidades. Então, a gente tem que colocar abaixo do 5, porque esse 5 representa 5 unidades, tá certo? Esse 4 representa 4 dezenas. A gente não podia colocar esse 9 embaixo desse 4, tá? Para realizar a subtração. Então, tem que ter cuidado na organização das coisas, tá bom? Sabemos que 45 é o minuendo, 9 é o subtraindo e o resultado é a diferença ou resto. Professor, de onde tem 5 eu não tiro 9, o que que eu faço? Peço emprestado do vizinho, vou tirar uma dezena daqui e transformar em 10 unidades, né? Então vou tirar aqui, ó, uma dezena, aqui tem 4, vão ficar apenas 3 dezenas. A dezena que eu retirei vale 10 unidades, como aqui tem 5, ficamos com 15, não é? 10 mais 5 é 15. É como se eu escrevesse o número 45 como 30 e 15. 30 mais 15 é 45, não é? Só que aqui eu juntei 15 unidades, tá certo? Eu deixei 3 dezenas aqui. Agora, 15 tira 9, você sabe quanto que dá? Professor, não sei. Então, faça os tracinhos. Você pode fazer tracinhos. Vamos fazer 15 tracinhos, cortar 9 tracinhos e ver quantos sobram. Conte comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Bom, aqui a gente tem quantos tracinhos? 15 tracinhos. Vamos tirar 9, vamos cortar 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quantos sobraram, né? Tinha 15, a gente cortou 9. Quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, professor, 15 menos 9 dá 6. 15, tirei 9, sobraram 6. Então, fica 6 bem aqui, ok? Até porque 9 mais 6 dá 15. Também a gente pode pensar assim. Professor, aqui ficaram 3 dezenas. E eu não tenho dezenas para retirar. Então, 3 tira nada, fica 3 ainda. Qual que é a conclusão? A conclusão é que 45 menos 9 é igual a 36. A gente pode escrever aqui do lado, assim, ó. 45 menos 9 é igual a quanto? 36. Perceba que 9 mais 36 dá 45, tá? Então, espero que você tenha gostado do vídeo, espero que tenha entendido tudo direitinho. Se você entendeu tudo direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou ficar muito feliz de ver esse comentário. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!